Oi, amigos! Hoje eu vou fazer um pudim prático e fácil. Não esqueça de se inscrever aqui embaixo no canal, deixar o seu joinha e comentar aqui embaixo. Em uma forma antiaderente, na qual eu só uso essa, né? Eu adiciono 4 colheres de açúcar. Derreta o açúcar em fogo baixo para fazer a calda do pudim. Adicione 6 ovos. Adicione uma caixa de leite condensado. Bata o leite condensado com os ovos na jarra em torno de 30 segundos e em seguida adicione o leite. Eu coloco a medida no olhômetro, eu não coloco por ml. Assim que a jarra está cheia, eu começo a bater novamente e depois despejo na forma para assar.
Deixe o forno pré-aquecido. Coloque um refratário com água para fazer o banho-maria do pudim. A temperatura que eu uso para assar o pudim é em torno de 250 graus e mais ou menos 45 minutos para assar. Assim que ele estiver assado, deixe esfriar e coloque na geladeira em torno de uma hora e desenforme. E assim ficou o nosso pudim, bonito e muito gostoso. Espero que vocês tenham gostado dessa receita.